Dona Ivone, que esteve aniversariando na quinta-feira. Eu dei bom pra ela. Fez aniversário hoje. É, tá aqui, estamos comendo o bolo dela. Olha. O bolo da Dona Graça e Dona Ivone. E aqui a Beth Jane, que veio visitar Itapetinho, tá só da boa aqui. Olha só a festa. Eita. Cadê? Cadê a menina dançando? É que é a menina que tá dançando mais. Mas o neto. Ah, o neto. Eita, lugar bom. Baterista novo aqui. Comelé. Comelé aqui. Saltinho do acordeão. Neto e Roberto. Uma culpa dele. É. Nosso amigo de Rocha. Uma nova profissão. Thank you.
Thank you.